A meta do governo estadual é avançar com um programa de parcerias público-privada por meio de um fundo previsto em lei. Para isso, está sendo criada uma superintendência que vai coordenar estudos técnicos, além de gerenciar licitações e contratos com empresas particulares. Dois projetos já estão sendo finalizados e ainda esse ano, a CEAP, Central de Abastecimento do Piauí, além dos três principais terminais rodoviários do estado, vão estar sob nova administração. Outras cinco empresas já se mostraram interessadas em fechar parcerias com o governo do Piauí. Esses cinco grupos hoje, com autorização concedida pelo Conselho Gestor, já estão desenvolvendo, começaram um processo junto com a gente, que é a primeira etapa de avaliação e levantamento de informações, e na sequência vão apresentando os dados levantados, vão discutindo com as equipes do governo para o final apresentarem os estudos com relação a cada projeto que foi solicitado a autorização. O governo já mantém parcerias público-privada na área de gestão de serviços. Um exemplo é o CI, Centro Integrado de Reabilitação, que desde a sua inauguração é coordenado pela Associação Reabilitar, que embora mantenha o controle administrativo, não investe recursos financeiros. O que deve acontecer daqui para frente com as novas parcerias? Para o Estado e para a sociedade é extremamente positivo. Por quê? O Estado chega um momento que ele não tem condição mais de absorver todo o serviço. Então, o que ele pode precisar fazer? Ele encontrar parceiros que possam prestar um bom serviço com boa qualidade e com rapidez. Para isso, também o Estado precisa se preparar, ou seja, ter equipe de monitoramento constante para acompanhar os projetos. Para o secretário de governo, Merlong Solano, o modelo de gestão abre caminhos para o desenvolvimento e qualidade dos serviços prestados. Na PPP, além de se saber quem constrói, além de se ter um prazo longo para pagar, você sabe exatamente quem é que vai gerir o equipamento, que é a empresa que ganhou aquela concessão. Que é justamente ao longo de 20 anos, ou de 25, ou de 30, vai ser ressarcida pelo investimento e também paga pela operação daquele equipamento, de acordo com um contrato que é regulamentado e fiscalizado pelo poder público.